Andreia Machado desvenda quem é que apaixona verdadeiramente. Quem é? Nada mais nada menos do que a filha Duda. Andreia Machado revelou que foi com a chegada da filha que descobriu o verdadeiro amor. Abre aspas, amo-te tanto, parece que vou explodir. Graças a ti sei o que é o verdadeiro amor, fecha aspas, escreveu numa fotografia que publicou dela e da recém-nascida ao seu colo. Várias são as imagens que a ex-concorrente de Love in Top tem partilhado da filha com os seguidores nas redes sociais. Andreia não podia estar mais feliz e sentir-se mais completa com este amor. Veja todas as fotos de Maria Eduarda aqui. A ex-concorrente do Love in Top foi mãe de Maria Eduarda no dia 30 de outubro e recuperou a forma física em tempo recorde. No Instagram, a mãe da pequena Duda, como é tratada carinhosamente a bebê, mostrou uma cintura reduzida com a ajuda de uma cinta própria para o efeito. Abre aspas, não podia estar mais feliz com a chegada da minha princesa Duda. Mas atenção mamãs, não é hora de se desleixarem. Continuo a ser mulher e a cuidar de mim e para isso conto com a preciosa ajuda desta cinta para modelar e adelgaçar as zonas da barriga que alteraram e recuperar a minha cintura e silhueta, fecha aspas, escreveu na legenda das imagens.